Não seria ótimo se eu começasse a responder a pergunta de vocês através desses vídeos de speed painting? Fala, camarada! Eu estava aqui pensando e me veio essa ideia de repente. Ao invés de deixar somente os vídeos de speed painting rolando aí, para não ficar algo tão chato, eu vir conversar com vocês sobre algum tema, algum assunto, ou mesmo responder as perguntas de vocês que vocês fazem aqui no YouTube e também lá pelo TikTok, ou mesmo pelo Instagram ou Facebook. Inclusive, sigam minhas redes. Se inscrevam aqui, cliquem no sininho, comentem, curtam. Conto com vocês. Então, se vocês querem suas perguntas respondidas aqui, conto com vocês. Comentando aqui no YouTube, seguindo lá no TikTok, comentando por lá, seguindo no Instagram e comentando por lá também. Deixe sua pergunta. Quem sabe ela aparece aqui. Se ela for muito pertinente, ela aparecerá aqui. E essa caixa aí, pra quem tá curioso, eu fiz durante uma live que rolou exclusivamente lá pro TikTok. Só quem tá lá tá acompanhando as lives, hein? Por enquanto aqui eu não estou fazendo live. Por lá tá cheio de live legal pra caramba, bato papo com a galera, desenho ao vivo, a pessoa pode aprender enquanto eu estou produzindo. Isso é muito da hora. Tá? Então é mais um complemento aí pra vocês. Eu estou estudando pra poder fazer lives também no Instagram no futuro. Por enquanto ainda não. Vamos esperar passar de 1000 lá no Instagram e aí começaremos a fazer lives por lá também. Por enquanto no TikTok tá rolando live lá, pelo menos umas 2 por semana tem rolado. E esse cacacho foi feito ao vivo. Olha que legal, né? E como ele estava tão bonitão, eu resolvi pegar e colorir. Olha aí como é que tá ficando o resultado. Eu usei o Clip Studio Painting X para pintá-lo. Eu comprei esse programa na Black Friday de 2017, se não me engano, 2016, algo assim. Tava super em promoção. Esse programa é maravilhoso para quem faz quadrinho e ilustração. Se você não testou ainda, recomendo. Eu ficava só pelo Sai. Adorava o Sai, amo o Sai até hoje. Apaixonado pelo Sai. Mas, no entanto, eu precisava de um programa que reunisse diversas coisas somente nele, para eu não ficar migrando de programa para programa. Porque quando eu usava o Sai, Photoshop, ficava migrando de um pro outro. Usava alguns outros também. Só que eu precisava otimizar o meu tempo. E aí eu descobri o Clip Studio, ou o Manga Studio. E aí quando eu comprei ele, quando eu adquiri, ele foi a maravilha da minha vida. Porque eu pude usá-lo. Usar tudo que eu. Porque eu pude usar tudo que eu fazia no site e no Photoshop dele. E fora as ferramentas próprias de quadrinho que ele tem. Então ele é maravilhoso, ele é muito completo. Na minha opinião, é o mais completo que tem. Se tem algum outro mais completo que ele, desconhece. Pra quem faz quadrinho e ilustração. Não sei se serve também pra quem faz animação, mas pra esses dois ramos ele é maravilhoso. Que eu recomendo pra você. Foi ele que eu usei pra pintar esse cacacho aqui. Eu devo ter levado uns 20 minutos pra desenhar, fazer a minha arte toda desse cacacho, e mais uns 20 minutos pra pintar. Foi bem rapidinho. Se vocês quiserem ver mais speed painting como esses aqui, vocês deixem aí nos comentários. É muito importante vocês opinarem sobre o que vocês querem ver por aqui, porque eu posso fazer um balanço do que vocês mais gostam. O like de vocês é importante também, tem muita gente assistindo e não deixando like, né? Tem muita gente assistindo e não deixando like. Então conto com o like de vocês aí. Deixa o joinha. Comente aí o que você acha. E aí eu trarei vídeos baseados aí no que mais vocês pedirem. Tá legal? Então é isso aí, esse foi o resultado do Kakashi, eu espero que vocês todos tenham gostado e nos vemos no próximo Speed Painting ou mesmo no próximo tutorial. Valeu! Ah, e antes que eu me esqueça, me siga nessas redes aí, ó. Na descrição tá tudo aí com o link pra você, tá bom? Vinícius da Arte aqui e até a próxima! Valeu, camarada!